Olá, meus amigos, que Deus abençoe a vocês, fazendo de cada um de vocês a própria bênção, que essa semana seja a semana mais gloriosa na sua vida, próspera, abençoada, alegre, feliz, sobretudo cheia de paz. E a semana que vem, você sabe, nós começamos nesta semana. Domingo, aliás, segunda-feira, é o jejum de Daniel. Nós vamos fazer um jejum de 21 dias, a começar desta segunda-feira, é segunda-feira que vem, daqui a uma semana. Mas o que eu queria que você soubesse é que um doutor da lei, uma pessoa muito ilustre, chegou para Jesus e disse assim: o que farei para herdar a vida eterna? Esse homem já morreu. Mas na época em que ele viveu aqui na terra, ele teve a oportunidade de ouvir dos lábios do próprio Senhor Jesus, do próprio Deus, do próprio doador da vida. Ele disse assim: que farei para herdar a vida eterna? Olha que inteligência, ele era inteligente mesmo, porque ele estava preocupado com o destino da sua alma. Ele queria saber para onde iria a alma dele. Ele sabia que o corpo ia ficar por aqui, mas a alma, essa não, essa viveria eternamente. Então, o que que eu faço? Qual é a decisão que eu tomo? Qual a escolha que eu tenho que tomar para herdar a vida eterna? Eu tenho dinheiro, eu tenho condições, eu vou deixar bens para os meus filhos, mas eu quero herdar a vida eterna. E Jesus, com muita paciência e presteza, respondeu para ele: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma e de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento. E acrescentou: e ao teu próximo como a ti mesmo. Quer dizer, primeiro amarás a Deus sobre todas as coisas. Amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento, e ao teu próximo como a ti mesmo. Então, muitas pessoas pensam assim: poxa, como é que eu posso amar alguém que eu não vejo? Como que eu posso amar Deus se eu não o vejo? Como é que eu posso amar Jesus se eu não o vejo, se eu não toco, se eu não sinto? Minha amiga e meu amigo, aqui está uma revelação gloriosa. Amar não significa, no sentido nosso para com Deus, que é Espírito, amar não é sentir no coração um sentimento que a gente tem pelas outras pessoas, como a gente tem pelas outras pessoas. Você tem um sentimento para com os seus entes queridos, etc., namorado, namorada, etc., marido, esposa. Mas não é esse tipo de amor. O amor aqui quer dizer fidelidade, lealdade, honrar a Deus, colocá-lo em primeiro lugar, porque este é o primeiro grande mandamento da lei de Deus. E o primeiro grande mandamento da lei de Deus é o princípio de todas as coisas. É o princípio da vida de cada um de nós. É o princípio da sua vida. O princípio da sua vida não é você estudar e se formar e se tornar um profissional, ou casar, ter a sua casa, a sua família, ou estudar e se formar, ou realizar qualquer sonho. Não.
O princípio da sua vida, da nossa vida, é essa entrega sua, completa, total. Oh, meu Deus, o que eu faço para demonstrar a honra a Ti, para prestar honra a Ti, para fazê-lo primeiro na minha vida? Eu quero obedecer esse primeiro grande mandamento, mas eu tenho que saber como que eu posso fazer isso. Então, o Espírito Santo, com certeza, vai falar para você, vai tocar em você, o que você deve fazer e o que você não deve fazer. O que você pode fazer e o que você não pode fazer. Primeira coisa, o que você deve fazer? Fugir do pecado. O que você não pode fazer é se aproximar do pecado. Você tem que fugir do mal, fugir do pecado. Fugir do pecado é fugir do mal. Mas, agora tem uma coisa aqui nesse primeiro mandamento que fala assim: amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Quem é a pessoa próxima a você? O seu marido, a sua esposa, seus filhos, seus pais, seus amigos? Quem são as pessoas mais próximas a você? Então, nós temos que amar a Deus, quer dizer, sermos fiéis a Ele, leais a Ele, e também as pessoas que estão ao nosso redor. Quer dizer, tudo que agrada a Deus, significa amar a Deus. Tudo que agrada a pessoa que está próxima da gente, que é a fidelidade, a lealdade, a presteza, né? O serviço. Se você é um empregado, então a pessoa mais próxima de você é a sua patroa, o seu patrão. Então você vai dar o melhor de si para ele e para ela. Se é o seu servo ou sua serva, um empregado ou uma empregada, então você vai fazer o melhor para essa pessoa que está junto de si. Então, quando você começa a praticar esse comportamento, é óbvio que você vai estar honrando a Deus, colocando-o em primeiro lugar. Você vai estar demonstrando temor para com Ele. Então, a sua vida depende só de você. A minha vida depende de mim. Quando eu obedeço a palavra de Deus, então, obviamente, eu vou ser beneficiado por essa obediência. Se eu não obedeço a palavra de Deus, eu não vou ser beneficiado, eu vou me prejudicar. Então, a sua vida, a minha vida, a nossa vida depende desse princípio da vida, que é o primeiro grande mandamento: amarás o Senhor teu Deus, que você já sabe, e ao teu próximo como a ti mesmo. É o que está escrito, é o que nós temos que fazer. Se essa regra, se essa lei, se esse primeiro mandamento fosse praticado por cada pessoa neste mundo, não havia guerras, não haveria intrigas, não haveria censuras, não haveria brigas, não haveria morte, não haveria nada de ruim. Por quê? Porque todos estariam enquadrados dentro do primeiro grande mandamento, e que vem em seguida o segundo, que é amar o próximo, aquele que está mais próximo da gente, como a nós mesmos. Especialmente o marido amar sua esposa, a esposa amar o seu marido, porque dali também tem o início de uma geração. Então, amiga e amigo, vamos aproveitar essa preparação para o jejum de Daniel, que começa na segunda-feira que vem, e vamos começar praticando isso, porque também não adianta você fazer jejum de Daniel e continuar odiando a pessoa que está mais próxima a você, ou a uma pessoa que você conhece, que feriu você e você guarda a mágoa dela. Não adianta você fazer jejum de Daniel e continuar odiando e com mágoa de alguém. Não vai adiantar nada, é melhor nem fazer. Você sabe que Jesus disse assim, ele disse: quem tem sede, venha a mim e beba. Então, o jejum de Daniel,
está destinado apenas aos sedentos, como esse homem que queria a vida eterna. Se você está sedento do reino de Deus, então você vai, obviamente, investir toda a sua mente, todo o seu coração, todo o seu sentimento, toda a sua força, todo o seu coração, você vai investir para receber o Espírito Santo. A partir dessa segunda-feira que vem, exatamente daqui a uma semana, tá bom? Amanhã estaremos falando mais a esse respeito. Que Deus te abençoe em nome do Senhor Jesus. Amém.